Pronto. O som devia estar saindo ruim, agora está saindo bem. Boa tarde a todos. Já aproveitando para mencionar algumas modificações que vocês vão notar que a gente está fazendo aqui na. A gente já veio para o estúdio B, ou seja, eu tentei dar uma ajeitada aqui para ficar um pouco mais confortável para mim. Estava um pouco. Aquela situação anterior, ficar olhando para cima, para baixo, porque tem aquele monitor que vocês veem ali no fundo. Todas as lives anteriores eu estava gravando naquele monitor ali. Mas, embora fosse confortável para ver tudo e tal, porque a tela do monitor é maior, estava ruim do ponto de vista da própria logística da gravação, porque você se vê, aí você começa a ver todos os seus. As suas ingresias, defeitos e tudo mais. E aí, assim, eu tenho um mesão aqui do lado, inventei uma solução um pouco melhor. E do ponto de vista de iluminação também estava difícil. Agora eu estou com uma única iluminação, que é essa aqui, que está um pouco melhor, e aí o equilíbrio com a iluminação da rua também fica um pouco melhor. Queria também aproveitar, enquanto o pessoal não entra, dizendo algumas coisas enquanto aquela famosa enroladinha antes das pessoas começarem a entrar. A primeira coisa que eu quero dizer é que assim é bom que isso aqui apareça um pouquinho mais. Eu estou tentando baixar um pouquinho a câmera. Isso. Agora bateu aqui no. Deixa eu ajeitar um pouquinho melhor. Para aparecer o cartaz que eu trouxe em Bogotá, que eu ganhei na manifestação em Bogotá e que eu só espero, olhando para mim mesmo agora aqui desse jeito, eu só espero que não me chame de Olavo de Carvalho da esquerda, né? Mas enfim. Veja que agora eu tenho até o copinho aqui do lado, depois eu vou botar uma canequinha, né? Está ficando bem televisivo.